Come! Pro Rafael Navarro. Deixou o Palmeiras virar. Ah, mas é, cara, meu irmão. Virar e virou. Meu Deus, meu. Todo mundo que assiste jogo do Palmeiras sabe disso. Bom, bom, babiru, avisa lá que eu tô em casa. Eu sou palestra, sou o time da virada. Hey, como vocês estão? Bem-vindos ao Mar de Notas. Hoje eu vou trazer pra vocês mais um vídeo aqui no nosso canal no YouTube. E hoje vamos ter as melhores reações dos ceguistas e também dos rivais do Palmeiras reagindo a esse jogo do Palmeiras contra Cego, mano. Mais uma virada. Já é normal o que acontece com o Palmeiras, sempre é a mesma coisa. E parabéns pelo projeto, pelo trabalho que tá fazendo esse time com o Abel Ferreira no comando, que tá voando, mano. Sem palavras, né? Esse é o time da virada. Essa é a definição desse time do Abel Ferreira no comando. Parecia que tava muito complicado o jogo para o Palmeiras e na segunda parte, na raça aí com jogadores como Gustavo Gomes, que é o pai do Cerro Porteño, esse cara fez, é incrível, é centroavante, assistência e gol. É artilheiro, mano, esse cara. Entrega a bola que Navarro resolve também, Navarro, artilheiro, já dois gols. Ultimamente, tá virando a citação, tanto Flaco López como Navarro. Os dois. Com jogadores também como Endrick, que faz a diferença quando ele ingressou no gramado. E Richard Rios, que pra mim... é um jogador muito importante agora para Palmeiras. Que grande jogador que tem. Deixaremos os lindos vídeos originais na descrição deste vídeo para que você possa assistir a todos os canais que vamos a trazer agora mesmo. Canais recomendados, top demais. E vamos ver como reagiram a esses gols do Verdão, tanto paraguaios como brasileiros, né? Exatamente, já sabem, se vocês gostam do vídeo, gostam do conteúdo, lembrem muito de deixar seu like aqui abaixo, inscrevam-se no canal. É muito importante, você pode ajudar muito a gente com isso e comentem lá em nossos comentários vocês que acharam das reações. E se nada mais a dizer, vamos diretamente com o vídeo. Vamos lá, vamos com tudo. Arristas. 1-0. 1-0. Galera, 1-0, diz. Seus palpites, né? 2-0, falhou outro. Olha, olha o equipo paraguaio. Ele nem acreditava no Cerro. La puta! Começou bem. Iludidos! Valeu! Só o senhor que tá no sofá não acreditou no seu. Ele tá mais tranquilo, né? Vale um pisco, eu acho que. Com cabeça fria, fala. Mentalidade ganadora. Puta parada, traigo essa matoca. Que chance, né? Que chance! Se dormiram! Estão dormidos, Paulo! O gol do Palmeiras! De tristeza, né? O time Yankee do Abu Largo para a Mendoza! Esporte! Esse apoio entrou a caminhar! Samúdio criticado! Criticando o Samúdio! Que chance que tinha para ganhar, mas o Palmeiras virou! Meu Deus, que sorte que tens! Time da sorte, fala que é o Palmeiras. Puta, louco. Ele todo não sei nada. Quando confirmou o gol, filho da puta. Puto, olha a bugada. Palavrões, né? E também critica na Gustavo Gomes. Vende pátria, falou. Tentava aí, Palmeiras. Mais uma. Os gostos já. Jean! Esse goleiro? Que puta caralho! Samúdio, né? Criticado também. De novo ele. Mandando embora, fala. E agora novamente. E já era.
Que lindo cruzamento, Fábio. E os rostos já mudaram. Né? Aí como é, comemoram esses mortos? Você não jogou muito, mas Palmeiras... Mano! Mal, fala. Não foi mal. Fala esse começo, hein? São Paulinho. Seguiu o cara, com o Gustavo Gomes. Aí, vai! Tá em vigília. É bom, vai dar em vigília. Olha o gol! Olha o gol! Nem comemorou? Eu acho que ela tá me pedindo. No Morumbi, caramba! Já tava. Vamos olhar, eu acho que tá me pedindo também, ó. Que daça. Nossa, o Palmeiras tá entregando muito ali na saída de bola. Sou na área. Caso mal. Nossa! Nossa! Puta, nunca teve um gol desse, cara! A chance que perdeu. Se colocasse no campo hoje, vai dar um. Vai, tá tudo ganhando nada, Basta de brincadeira, essa chance vai dar na cara. Ó, defensaça. Acabou. Aqui, desenhando aqui, ó, o Palmeiras vai e faz um gol, porra. Caralho, o time do Senhor tá dando maior espaço, mano. Pensamento. Porra, mano. Time da virada mesmo. Que caralho. Parei que você Palmeiras virar, mano. Toma lá, caraca, depois que empatou, o seu todo perdido, dando maior espaço. Não dá um espaço nesse no escanteio. É normal do Palmeiras fazer isso, mano. É todo jogo a mesma coisa. Foda, né? Na hora que eu ouvi, eu falei que o cara vai tocar pro meio da área ali, ó. Puta que pariu, como é que pode uma coisa dessa? Pra dizer que não houve interferência do Arthur no primeiro gol do Palmeiras. Claro que houve! É roubo, descarado, claro que houve! O VAR chamou o juiz pra poder anular o gol, o companheiro ficou ali gesticulando, é lógico que houve o segundo gol. Pelo amor de Deus, que cagada do cacete, rapaz! Eles alçam a bola na área, a bola bate nas costas do Gomes e sobra livre. Pra quem? Pro Rafael Navarro? Não é possível, isso é coisa de Harry Potter. Não é possível, isso é bruxaria. Pô, nem aqueles bruxos mais engenhosos conseguem desfazer esse feitiço que o Abel foi buscar na África, sei lá quando. Pelo amor de Deus, cara! Acabei chegando atrasado. Olha... O senhor tá ganhando já de 1-0. Ó, meus irmãos palmeirenses, sabe que a gente tem uma união sinistra aí, né? Mas hoje, me perdoa que hoje eu sou seu. Bora lá, seu! Nossa! Lembrado, né? O cara foi eliminado duas vezes. Gol do Palmeiras. Gol do Palmeiras. Pelo Palmeiras. Esse cochilão tomou gol. Chegou e secou, né? Chegou, tomou gol. Dormiu, toma, gente. Já era. Deixou o Palmeiras virar, velho. Que timinho. Você tá doido, mano. Flamenguista. Eita! Agora a virada, né? Tava demorando. E Gomes não só de cabeça. Assistência, né? Foi gol, mano. Você bateu no gol, mano. Pegou com tudo a bola. Muito parecido a outro gol que fez Navarro, né? Com meio boleio. Sim. Parece que
Corinthians. Já durou muito. Tá bem? Artistas que o Santos não vai pagar. Muito mal. Chame o nível agora mesmo, né? Até cachorro. Porque a porteira abriu. Vamos, Ferro. Vamos, portas fechadas. Pelo amor de Deus, o Santos me decepcionou às vezes, mas o Palmeiras nunca me decepcionou. A porta se abriu. A porteira se abriu. Agora acabou. Lá eles se cancelaram, viado. Ontem, porque. Ô, goleiro, atira! Acabou a felicidade, mano. Não é possível. Não falta nada, nada. Não tá com nada. Agora vamos ver. Como também o torcedor do Palmeiras comemora, né, esse gol. Vamos ver. Churinho desgraçado! Nossa, que tristeza! Vamos catar, mano. Matou o jogo. Tava tranquilo ainda. Vamos ver no segundo gol. Virado. O silêncio tá presente. Pegadinha. De novo, no parado. Eu sempre quando o Palmeiras dá um toque vivo, eu quero mais correr pra segunda trave. Todo mundo que assiste jogo do Palmeiras sabe disso. Não é possível que os caras que acompanham o jogo na hora que chegou lá, na hora que foi o passeio, faz todo mundo pra segunda trave pra poder segurar. Agora! Dessa vez ele vai chegar no primeiro ponto. Secando, né? Só deu sorte para o Palmeiras. Até o cachorro, Felipe Melo. Chocou palmeirense, né? Sem dúvida. Sem dúvida nenhuma, mano. Algo tem bosta. Tem novo bosta. Tem horrível. Navarro é horrível. Mas foi o gol da virada, né? E como sempre, ele comemorando mais uma virada do Verdão. Ih, os rivais agora mesmo, no São Paulo, ganhou seu jogo contra Porto Cabello. Mas gostou. Com sufoco. Gostou. E tirou o treinador Ceni, agora tendo o rival, vamos ver como muda. Corinthians, que perdeu seu jogo aí contra... Argentinos Júnior, né? Com Lázaro também, dimitido, Lazarento falava... Lázaro Lazarento, e agora que tem Cuca, né? Cuca, vamos ver também se dá certo Cuca no Corinthians. E Santos, eu já não sei nem o que falar com o time do Santos. Desde que Abel Ferreira chegou, o Santos teve já 7 treinadores e não dá certo com ninguém. É uma loucura. Nenhum. E os torcedores do Cego também. Também, passando. Doidos, né? E com... Depois de uma virada do Palmeiras. E com Gustavo Gomes, que ele é muito criticado no Paraguai, porque fala que não rende na seleção. E no clube ele brilha. Mas na seleção tem um time muito ruim. Temos que falar isso. Tá sozinho, ele. Paraguai não tá em seu melhor nível como outros anos. Exatamente. E não acompanham a Gustavo Gomes. Sim, é por isso ele com um time... bem organizado, bem treinado, com planejamento. Ele é centroavante artilheiro, ele
tem mais gols que Júnior Alberto, falam também, né? Sim, é verdade. E é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, lembre muito de deixar seu like aqui abaixo. Inscrevam-se no canal, é muito importante. Você pode ajudar muita gente com isso. E comentem lá em nossos comentários vocês que acharam das reações, que pra mim, como sempre, top demais. E parabéns ao monstro que mais uma vez consegue uma virada. E também lembre muito de inscrever-se em seus canais recomendados, top demais. E até na próxima, Real. Fui!